Aqui, Mar. Tá bom, deixa eu ver. Tá bom? Vai. Passeou. Sai, Belé. Vem, Chiquinha. Você passeou de carvalho? Você passeou de burro? Vem cá, Chiquinha. Passeou mais. Eu andei no burro igual desci. Aí, Cris, ó.
Tá nem notando. Olha lá, notou. Notou? Eu vi menina. Eu vi menina. Eu vi menina. Tá aparecendo a Record, hein? Record? Eu vi menina. Ih, preto não. Olha pra descer. Rino. Chegou na hora.